conheço. É, você quer uma ficha, um relatório? Meu Guilherme, tenho 19 anos, minha mãe é advogada, meu pai é empresário, não vejo há muito tempo. O que mais você quer? O que você tanto faz no meu condomínio? Eu... tenho um amigo lá. Um brother, um parceiro. Um brother? É. Chega de relatório. Pode ser? Só pegar um casaco, tá? Ai, gente, desculpa. Eu só vim aqui pegar um casaco, desculpa. Tudo bem. Desculpa. Oi. Mas você já fez aula de violão? Já, mas eu fiz muito pouco. Porque tem assim... que fazer também, mas eu não gostei. Ih, meu Deus, por que essa cara de assustada? Tá tudo bem? Tadinha, que assustada, gente. Viajou. Ei, eu tô aqui. Olha só, você até que é bonitinho, mas é menor de idade, tá? Não sou otário, não. Choque, que raiva! Que raiva. Ei, você sabe onde até que foi? Sei lá. O amor é lindo, né? Não dá amor pra ele. Foi abrir a porta, demorou esse tempo todo? Se perdeu? Bem que eu queria mesmo ter me perdido. Oi. Oi, Ana. Tudo aqui? Ah, obrigada pelo Uber, depois eu te falo. Fui eu que paguei. É que tudo bem. Então, Ana... deixa eu falar. Olha... eu não sei direito o que aconteceu. Não entendo. Mas o meu coração disse que você não fez nada de errado. E eu queria muito que você me desculpasse. Eu te desculpo, Ana. Mas eu... de verdade, eu preferia que você acreditasse em mim. E não só no seu coração. Eu acho que a amizade funciona na base da confiança. É. Eu errei mesmo. Eu confiei muito nessa conversa da Laura. E na foto de você abraçando o Eric. E aí eu não consegui te ouvir. Eu entendo. Parcialmente, mas eu entendo. Eu também fiquei chateada quando eu tive abraçada com o Leandro. É, só que... mas ele só tava me consolando. É isso, tá vendo? A gente não se escuta, a gente quer se defender. Dizer que a gente não tá errada. Vou passar uma borracha nisso tudo, esquecer. Tá claro, né, que alguém armou pra acabar com a nossa amizade. E não conseguiu. Minha irmã. Você também. Mas aí, tem um pai agora, né? Lembra que eu te falei que ele apareceu? Eu também tenho, amiga. E o nome dele é Roberto. O meu é Marcelo. Ele é lindo, ele é incrível. Mas a gente ainda tá se conhecendo. Eu também. Mas ele voltou e desapareceu de novo. Putz. Só que eu já tô acostumada com isso, sabe? Eu te empresto dele. Ai, eu tenho tanta coisa pra te contar. Mas e o Eric? Ah, amiga, sei lá. A gente nunca mais se viu, sabe? Pelo que eu sei, ele tá estudando pro Enem. Tá tudo apaixonadinha. E você e o Leandro? Não, nem rola. No way. Não foi nem ele não ter acreditado em mim. Foi o jeito que ele falou. Aquela ali... francamente, eu não nasci pra ser maltratada. Tá certo, amiga.
Mas e eu e o Eric, você acha que, tipo... Ah, eu super acho que rola. Você não? Já falei pra você, Ana. Você tem que acreditar em você, cara. Você é incrível, você é maravilhosa. Você também é, amiga. Mas peraí que eu preciso ir ao banheiro, tá? Tá bom, vai lá. Minhas coisas. Tá bom, vai lá, vai lá. Ai, gente... Princesa sozinha? Ana já volta. Sabia que tu é linda? Sabia. Gostei. É, oi, gente. Estão servindo ali um lanchinho. Tô morrendo de fome, vamos.